E aí, rapaziada, beleza? Meu nome é Claudinho030 e esse aqui é mais um vídeo, família. O vídeo de hoje é nada mais, nada menos, família, do que uma trollagem. Família, eu vou esquecer o dia do aniversário da minha mulher. Família, eu tô até perdendo fôlego. Comi bastante hoje. Tô perdendo fôlego. Vou esquecer o dia do aniversário da minha mulher. Toda hora ela tá chegando em mim e falando: amor, você sabe que dia é hoje? Eu falei: sim, é Páscoa. Ela: não, amor, é outro dia. Eu falei: sim, é Páscoa. Não, é um dia normal, é Páscoa. Ah, não, amor, tá. Ah, você quer ovo de Páscoa? Eu te dou. Ah, não, amor, quero outra coisa. É outro, não é esse dia, não. Eu falei: não, é sim, amor, é o dia de normal, é Páscoa. Nossa, você quer que eu fale o que pra você? E ela está brava. Então, família, eu espero que vocês gostem desse tipo de trollagem. E se você for novo nesse canal, já desce aí embaixo aí, já se inscreve, ativa o sininho, beleza? Então é isso. Fica com esse vídeo. Um beijo grande. Fui! Rapaziada, já vou posicionar a câmera lá, entendeu? Vou começar o vídeo agora, família, agora, entendeu? Como que eu já esqueci, não, já entrei aspas aí, já fui, vou fazer toda uma surpresa depois. Então, família, eu vou pegar, tenho que tomar banho ainda, eu vou pegar, ó, vocês gostaram disso aqui? Como que eu gosto de pipa? Ó, como que eu gosto de pipa? Tem um ali, ó. Um grandão aqui. Aí tem esses aqui que eu gostei do desenho. Aí eu vou deixar ele aqui, ó. Esse e esse. Então, aqui no meio, eu vou colocar os Airsoft. Vou deixar esses pipa aqui porque eu sou louco pro pipa. Então vai ficar aqui. Então, família, eu vou lá posicionar lá. Como que eu vou fazer aí no vídeo, dando uma surpresa pra ela. Vou dar uns negocinho pra ela. E vamos ver qual que vai ser a reação dela, entendeu? Porque, família, eu já cheguei já. Eu já acordei ela e ela já tá meio assim. Porque eu não lembrei. Só peguei, convidei café da manhã, entreguei na mão dela. Ela ficou falando: moça, sabe que dia é hoje? Falei: não. Eu já entrei no Instagram, todo mundo já deu já. É, feliz aniversário pra ela. E eu não dei ainda, entendeu? E eu não vou dar. Eu curti já os comentários, os posts da família dela, tudo. E o dela. Mas eu não falei que, tipo, curti o da família. O dela eu acho que não curti. Não sei, família. Então, família, vamos lá, beleza? Então, até daqui a pouco. Vamos lá pro quarto, porque eu não vou mostrar o sofá pra vocês. Fui! Bom, tá brava ainda. Não, tô feliz, Cláudio. Por que você tá brava? Não entendo. Por que você tá brava? Cláudio, desse que trouxa na minha cara? Não, agora pensa comigo. Eu dei tanta dica pra você, cansei tanta dica que você tá dormindo um pouco. Eu falei: amor, hoje é um dia muito especial, não é? Você. É Páscoa. Eu não já te dei doce? Mano, eu não tô preocupado com a te dei Páscoa. Doce, Eu não tô nem preocupando com. Café na cama. Você quer o que mais? Amor, hoje é que dia? Hoje é dia 17, Páscoa? Tá, de que mês? De abril, normal?
ver se você sabe. Quanto tempo a gente tá junto? Tudo, tudo, tudo. 5 anos. E você não sabe de nada? Sim, básico. Não fica brava não, que é Páscoa. Normal, dia normal. Que Páscoa? Que dia? Não é a Páscoa, mas que dia normal? É, olha que dia então hoje. 17 de abril, Cláudio. O dia que eu vim ao mundo. Eu tenho que ficar decorando pra você? Eu tenho que ficar dizendo? Você tá no mundo faz tempo. Vai fazer 23 anos que vem ao mundo. Vou fazer nada. Tô fazendo hoje, meu amor. Hoje. Ah, é isso que você tá falando? É isso que você tá falando que é importante? É importante, é? Você queria só um parabéns. Sai, Daniel. Parabéns pra você. Não, eu quero dormir. Tá. Oh, meu Deus. Vai, Neto. Eu vou fazer 25 e nem por isso eu tô assim. Tá, faz 24. Pelo 25. Menos eu tenho a sua idade. Seu 24 não, 25. Tá, você faz dia 28. Que dia? Olha, essa vida tá do meu aniversário. Pelo menos eu tô com você e vocês, de você. E você que tá comigo não sabe. Ou se tá lembrando, tá se fazendo de bobo. Qual você tá se fazendo de bobo? De bobo. Chega em mim. É o dia que eu vim ao mundo. É que eu parabéns. Parabéns pra você. Tá bom. Você tá importante. Tô com você há... vai fazer 5 anos já. Vai fazer nada. Nós já tem 5 anos junto. Não tem. Tem. Vai fazer. Você não me irrita. Vai fazer 5 anos, nada. Nós tem 5 anos de relacionamento. É 5 anos já era, e 2 vivendo no meu buraco. Não, 2 não. Vai fazer 2. Junto com 5 anos, nós temos 2. Não, nós quanto? Nós temos 3 anos. Nós temos 7 anos junto. Nós temos 3 anos namorando e 2 anos morando junto. Um total dá 5. Não vem pra dizer minha mãe confundida. Não, é certo. Tá, eu não quero saber. O foco é que você não lembrou do meu aniversário esse ano, que o ano passado você lembrou. O ano retrasado você lembrou. Todos os anos você lembra. Por que esse ano você deu uma de doido? Por que esse ano você esqueceu? É muita mudança na minha mente. Mudança de quê? Que eu tô meio ainda baleado, entendeu? Baleado com o quê, Cláudio? Com a sua cara de pau. Não, tá vendo muitas coisas acontecendo, você tá vendo, não? Eles proibiram um feriado que era dia da Páscoa. Eles tiraram. Que proibiram? Tá vendo, nóia? Eles cancelaram. Cancelaram o quê? Páscoa, deixa com comemoração. Então, comemoração. Tem comemoração você comprar seu ovo de Páscoa, passar com a sua família. Isso que é comemoração. Você quer comemoração melhor do que essa? Eu te dei um ovo de Páscoa. Tá, não, você não me deu, você me deu chocolate. Chocolate, você não tinha muito dinheiro pra comprar uma coisa. O importante é que você fez de coração, mas isso. O que me magoou você não lembrar do meu aniversário. Hã? Ai, só porque é a Páscoa. Mas não é mal um dia, não. Então, o seu aniversário também vai ser um dia normal, tá? Porque eu não vou lembrar. Entendeu? Vai passar a partir da hora que eu levantar até a hora que a gente for deitar pra dormir de novo, eu não vou lembrar. Você quer que eu fale um negócio? Não, você quer um segredo? Que você fala nada. Você quer tá? Um segredinho? Quer? Que você é um falso, uma... mentiroso, esquecido, fingido, focado. Olha seu chinelo. Olha o seu chinelo ali. Tá vendo nada ali do seu chinelo? Ó, tem um chupão de chinelo. Eu falei, se eu pegar o meu celular pra gravar, você vai ficar meio pá, né? Mas aí, se eu pegar o seu celular que tava carregando pra gravar, como que você ia ficar? Você ia lembrar só do meu e ia esquecer do seu. Entendeu? Cláudio, não tô lembrando nada. Você esqueceu que você então, gravou família. A minha história de trollagem? Você esqueceu, você tá com mentira. Deixa eu pegar você e deixa eu ver se você tá gravando ainda. Deixa eu ver. Deixa eu botar você aqui pra elas. Então, família. Família. O que você achou? Você é idiota, você esqueceu meu aniversário. Vim dizer que... Eu esqueci seu aniversário? Você esqueceu, Cláudio. Você veio falar agora? Eu ia te dar café na cama. Não, você... não, é uma coisa que você sempre faz. Gente, ele sempre... não, ele é uma coisa que... Já faz um tempo que eu não faço isso. Ah, Cláudio, tá bom. Tá, amiga, você não lembrou. Meu pai lembrou, minha mãe lembrou, meus irmãos lembrou. E você não lembrou. Eu lembrei. Agora. Não, olha no seu Instagram. Ah, vai se lascar também. Eu deixei você primeiro bravo pra você não olhar o Instagram. Uhum. Aí eu sei que você fica bravo, você não quer nem mexer no celular. Tá, tá bom. Eu já sou malandro, entendeu? No seu aniversário eu não vou lembrar. Mesmo então, que eu lembro por fora, por dentro, na minha mente.
E você é um besta. Mas você vai continuar brava. Boa. Tá não bom? Te amo mais, calma, amor acabou. Então, família, vou ali conversar um pouco com vocês, beleza? É. Falar um negócio aqui. Eu não sei se vai ter aí no. Deixa eu ver. Família, é, eu não sei se no outro vídeo, no outro vídeo que eu vou fazer, eu vou mostrar, entendeu? Mas eu já vou mostrar a continuação pra vocês, beleza? Vou mostrar a continuação, vou tomar um banho, trocar de roupa, entendeu? E vou fazer um vídeo fazendo uma entrega pra ela, entendeu? Mas aí eu quero ver ela falando um pouco com vocês, ver o que ela achou, se ela ainda vai continuar brava comigo. Se ela continuar brava comigo, aí eu vou esperar um pouco pra me fazer esse vídeo aí com ela, beleza? Aí eu vou abrir a janela ainda e tal, que tá muito só luz, entendeu? Pra me ver a luz do dia também. Então é isso, até daqui a pouco. Fui! Então família, vamos lá, hein? Vou mostrar vocês meio pra cá só. Ali, ó, tá vendo aquilo ali? É um colchão inflável, eu tava dormindo ali. Então vou vir aqui virando pra cá, ó. E ela ainda tá ali braba. Entendeu? Família, ali eu só falei fui pra virar a câmera. Pra dar a câmera assim virada pra ela. E aí, o que você achou? Tá brava ainda? Não, tá feliz. Nossa, amor. Mostra um pouco de alegria nesse rosto. Nossa. Tá, eu vou esquecer o seu aniversário, vou ficar fingindo. Aí sim, você vai ver o que é bom pra tosse. Tá, então conversa um pouco com a câmera. Pra quê? Deixa, pra falar um pouco. Gente, dessa... eu não tô brava com vocês, o problema é com ele, entendeu? A raiva não é com vocês, é com ele. É normal isso, mano. É normal fazer uma trollagem no dia do seu aniversário, é normal. Gente, o Cláudio não tem que fazer a vida dele. Olha, eu tô estressada com ele, porque foi assim, de manhã, desde a hora que a gente acordou. Aliás, desde a meia-noite, que deu meia-noite, né, que a gente dormiu, eu falei assim, não, amor. Falei, amor, hoje você sabe, né, que tem e tal. Ainda fui mexer, dar uma sacudidinha no cabelo e tal. Ele nem tchou. Beleza, passou. Quando foi, que a gente acordou, eu fui ainda, fiquei tacando direta, entendeu? Só não postei em rede nacional, mas eu fui lá tacando direta. Não, amor, e aí, né? Você sabe, que dia que é hoje? Ele, Páscoa. Eu sei que é a Páscoa, não sou louca. Aí foi, ele foi passando o dia inteiro, entendeu? Agora... Que ele vem dizer, não, amor, você tá brava comigo? Não, gente, tô feliz, tô batendo palma. Ai, ai. Mas enfim, gente, não gostei, entendeu? Porque não tem graça. Eu já falei pra ele qualquer coisa que eu odeio, esqueci a minha data de aniversário, de namoro, enfim. Mas ele esqueceu no aniversário dele. Fazer 5 anos ainda, né? Tá bom. No nosso aniversário. No aniversário dele de aniversário, como que é? De aniversário dele. Gente, eu tô nervosa, não sei nem mais o que eu tô falando. Eu vou esquecer, entendeu? Então, amor, você pode finalizar esse vídeo? Porque eu vou lá arrancar aqueles pipa. Vou tirar os pipa da parede. Gente, eu vou... Isso! Beleza, obrigada, me deu uma ideia. Gente, aguarde os próximos vídeos, que eu vou fazer um vídeo muito top com o Claudio. É, se você mexer com os pipa, eu mexo com o seu então cabelo. Então é isso, paixões. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vai? Porque eu não gostei muito, mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande. Fiquem com Deus. Fui!